E essa temporada, maluco, foi a passagem do bastão, velho. Foi foda. Então, a quarta temporada de Vikings, chega a sua conclusão, 20 episódios e tal, já está sendo gravado, já saiu promo da quinta temporada que... Nessa temporada, como eu disse no começo do vídeo, seria a entrega do bastão. Como assim? Tem os filhos do Ragnar, na metade da temporada tem essa passagem time skip, entendeu? Acontecem umas paradas lá, puff, time skip. A gente vai lá pros filhos do Ragnar, um Bjorn mais badass. E aqui, realmente, foi a temporada que o Bjorn, maluco, o filho do Ragnar, se tornou um inferno na Terra, mano. Bjorn, você vê, mano, na cara do maluco, tipo, meu irmão, eu vou matar todo mundo aqui dentro, entendeu? Ele é tão parecido com o Ragnar, mas ao mesmo tempo tão diferente. Você pega alguns aspectos dele, mas você vê que ele é mais agressivo, pensativo. Ele vê os erros do passado e tenta melhorar em cima. Também é apresentado o personagem do Ivar. Você pode ver em temporadas anteriores em que ele era um garotinho do inferno. Você já sabia que esse pivete era maluco e tal. Aqui já prova ele um adulto completamente desequilibrado, onde ele é basicamente um filhinho da mamãe. Eu não sei porque a maioria das pessoas querem glorificar o Ivar ou alguma coisa desse. Tipo, eu acho que é porque ele é um psicopata do caralho. Então, what the fuck, entendeu? Eu sou muito mais você focar no Bjorn, que o Bjorn é o personagem cabuloso, maluco. Puta merda, tomara que metade da temporada da quinta seja só Bjorn lá no mar Mediterrâneo, que ele foi lá. O que me leva a outra coisa que aconteceu nessa temporada, em que o Flock, ele, quando teve uma parada lá da invasão, o negócio do Rollo e tudo mais, que também ocorreu nessa temporada, a passagem do bastão com relação ao Rollo. Talvez ele retorne em uma temporada distante, entendeu? Em que tem todo o negócio, porque quem sabe história realmente, você sabe que o Rollo é o cara fodão. Voltando ao assunto do Flock, ele se tornou um personagem bem confuso, mas pelas ideias do personagem, tudo que vai acontecendo com ele vai realmente mudando ele de certa maneira. O que realmente é algo bastante interessante, a mudança e caracterização do personagem. Mas eu acho que aqui eles mudaram demais. Pareceu quase óbvio a parada do politicamente correto, em que eles invadem uma cidade muçulmana, entendeu? A Espanha está sendo invadida e tudo mais. Eles invadem lá, saem matando todo mundo, foda-se. Mas aí chega uma parte em que tem uma mesquita, aí a galera tá, olá, que bom. Aí... bem, eles não estão rezando pra nada, tudo bem, foda-se, entendeu? Chega os vikings de verdade, uma certa parte, os dois irmãos lá do inferno, esqueci o nome deles, que eles matam o cara, foda-se, e que é realmente isso que deveria acontecer. Mas não, Flock, não, vocês não podem matar essas pessoas, por quê? Não. What? É o quê? Porque eles não veneram nada, eles estão só endoidando. Cara, o Flock, que pra mim é um personagem totalmente... entendeu? Ele é muito xenofóbico, cara. Ele realmente odeia tudo que não for da cultura dele. Aí depois, ele meio que rejeita a mulher dele de levar a meninazinha muçulmana, entendeu? Capturar ela e dizer, não, você é minha filha agora. Dizer, não, Erza, não podemos, Elga, não podemos levar ela. Por quê, mano? Tu acabou de salvar uma porrada de gente por motivo nenhum, porque eu não posso levar meu brinquedinho aqui? Que acontece uma coisa no último episódio que é hilária, cara. Você pode dizer que é triste, toda a cena é triste no final, com foco e tal, mas a pivetinha, quando ela tem a oportunidade de rifar lá nela, é engraçado, velho. Tipo, caralho, o que você esperava, maluco? Era algo que eu vi e eu acho que todo mundo viu a milhas de distância. Ela não simplesmente iria virar um autostan e se converter, ah, pai, mãe, não, não vai, cara. A série tenta focar bastante no Ivar, porque na próxima temporada ele vai ser realmente o grande boom, sabe? Pelo menos eu acho que da metade da temporada, porque, querendo ou não, a galera, com essa parada do Bjorn indo pro mar Mediterrâneo, inevitavelmente indo, chegando na Itália e fazendo um terror lá, vai ser foda, cara. Eu espero e ainda espero que Vikings continue...
entendeu? É uma série que tem tanta coisa para explorar, principalmente agora que aconteceu esse negócio de, sabe, passar o bastão para as novas gerações e tal, que pode acontecer múltiplas vezes durante a série, já que tem bastante história aí para explorar e tal. Então, é, cara, é foda, mano. Você pode até, em algum Vikings do futuro, tipo, explorar eles indo no novo mundo e encontrando os índios e tudo mais. Porque, querendo ou não, ele, mesmo sendo baseado em história, mas é History Channel e é uma série, eles têm que tomar certas liberdades para tornar a história interessante e tudo mais. Como, por exemplo, tem um personagem no último episódio que morre, que ele tem certa importância, cara, na história de verdade mesmo. Mas foda-se, cara. Aqui é uma série, é uma história alternativa. E eu acho que ela, por tomar essa liberdade, ela abre muito mais portas para poder evoluir e melhorar cada vez mais. Vikings, pra mim, agora, hoje, fora Game of Thrones, é a série pra você assistir. Então, não se esqueça aqui de clicar nesses dois vídeos. Você será mandado para um lugar terrivelmente bonito e legal, chamado próximo vídeo que eu faço. Yeah! Também tem a página Multiverso Geek e o site Multiverso Geek. Se inscreva no canal e comente aqui embaixo o que você achou da quarta temporada de Vikings. Como sempre, né, velho? Eu nunca mais fiz isso.